Opa, fala guys, tudo bem com vocês? Meu nome é América Just, pra quem não me conhece, então sejam bem-vindos a mais um vídeo. Quem não é inscrito, ó, já se inscreve aqui embaixo, deixa aquele like, coloca aquele comentário pra eu saber se você tá gostando do conteúdo, se não tá, e ativa o sininho pra não perder nada. Bora que bora, partiu descobrir se... Será que compensa? Será que não compensa? Quanto custa as coisas na Decathlon aqui da Itália? Partiu! Em 3, 2, 1, roda lá, editor! Olha só, galera, ciclismo, os capacetes têm de R$13,99 e o resto é numa faixa de 17, tem até 34, mas tem de 13 também, que tá bem bonito. Essas bicicletinhas aqui é muito legal pra criança bem pequenininha, porque ela vai empurrando com o pé, bem cara no Brasil. Aqui tá saindo de 44 por €39,90 euros, galera. Tem no rosé, tem no preto, essa aqui já é com pedal, tal, aí tá R$119,99, essas duas aqui, a rosa e a azul, e R$139 as de cima. Olha os acessórios, tipo, buzininha €10, 7, o sininho de €6, luva para criança também €12. As bicicletas vão variar, as mais caras aqui, ó, R$249, R$219, as mais esportivas, vamos dizer assim, as mais simples. Aqui, ó, por R$169, mais ou menos, R$209, R$199. E aí tem essas profissionais aqui, que tá na faixa de 1.400, €1.600, que são as que no Brasil deve custar uns R$25.000, né, galera? Ó, de 800, nossa, linda, de 800, R$899, R$499, ó. R$399, R$399 de cima. Essas são as básicas que começam a ser melhorzinhas e depois vai subindo para aquele valor que eu mostrei para vocês ali no final, de mil e pouco. Olha, essa aqui de mil é aquela que tem a bateria aqui. Quanto mais você pedala, enche a bateria e ela te ajuda. Ela é meio elétrica, meio manual. Aquela que desmonta, 449, ela é extremamente leve, galera. Essa aqui eu tô apaixonada. 299, galera, 299 nessa aqui, tá linda demais, cê é doido, com certeza seria a que eu levaria. Já em questão de roupa de ciclismo, vou dar uma média pra vocês, ó, 34, 49, são profissionais pra ciclismo mesmo, que tem almofada pra fadiga, macacãozinho mesmo, que eu esqueci o nome, tem um nome específico, não é macacão, galera, 11, tem de 11, ó, corta-vento de 35, ó, muito bonito. As luvas estão na faixa de 20, €12, mais ou menos. Aí tem aqui, ó, de 74, de 34, de 19, camiseta. Mais ou menos essa faixa aí, galera. Aqui já são os capacetes mais profissionais, né? E aí tem o mais barato, 39. E tem alguns de 39, um de 54, que é mais caro. Aí tem um de 25 também. Ó que linda, galera, €5 de alumínio. Olha os bonezinhos. De 20, 23 é o mais caro e 18 é o mais barato, tá? Mas a maioria é 23, 21. Shorts pra futebol, €4 aqui. Tapetinho pra yoga, ó, R$3,99, galera. Que legal. As bolas pra yoga estão na faixa de 20 e pouco, 23 até 26, 24, por aí. Olha que legal, galera. Eu nunca tinha visto de perto pra esgrima. Não sei quanto tá, mas legal demais ver como que ele é por dentro. O Advantage aqui saindo €40. Cama elástica, ó, a maior de todas 589, a menor de 199, apesar de que a menor ainda assim não é tão pequena. E ó, galera, desde criança, assim, menorzinha, criança ou mulher, né, 21, aí tem de 26, 39 é a mais cara, mas tem mais baratinha. E aqui, ó, é, mordedor, tá saindo R$3,99. Ó, os pezinhos estão na faixa de 20 e poucos, conjunto. Acho que é o conjunto, galera, 29, 39, depende do peso. Os elásticos, ó, desde R$4,99 até o mais caro, R$19, que é esse mais grossão aqui, ó. O resto, o mais barato é esse de R$4,99. Olha quanto custa o whey, galera. Esse pote aqui custa R$44. Não faço ideia se tá barato ou caro. Tem de R$35, tem mais barato. Tem de R$34.
Tem assim, ó, de 25 euros. Tem de 19 ali também. Olha a top aqui, ó, esportivo saindo 6,99. Parece ser muito bom, galera. Olha que legal, tem de 54, de 74, acho que depende do tamanho. A Tins tem de vários preços, esses são bons, né, galera? 85 euros, mais ou menos. Aí tem o mais simples de 59, mas o mesmo mais simples, ele parece ser muito bom. Aí é só 65, 45, 24, mais ou menos essa faixa, 24. Ou dá vontade de comprar, velho. Eu tinha um desse aqui e me roubaram lá no Brasil. 55, 45... Ô, oh, eu ainda sei, véi. Ainda sei andar. Faz muitos anos que eu não andava nisso aqui. Muitos anos. Tipo uns 10 anos. Patinete, o mais caro que tem aqui é o 300, de 349. Ele é elétrico, tá? E tem outros que o mais caro sem ser elétrico é 119. E depois vai baixando. O mais baratinho adulto ainda é 69. Agora o infantil, ó, tem de 25 euros. Patins também, ó, os infantis tem de 24 e 45, o mais caro infantil é 59. Olha só que tem tanto o Adidas que eu mostrei pra vocês, 64, aqui 59, Pumazinho, ó, 54, Skechers 64, Asics 59, ó, o Pumazinho aqui, ó, 64 também, New Balance 109, 139, 129 e 159. Ó, a chuteira mais barata 16, aí vai subindo 34, 39 da Joma. Aí entra aqui tipo Adidas, Puma, aí 49 Adidas, Puma 89 aí, 89. Ó, tem uma de 20 aqui. Para os amantes de basquete aí, ó, 38 euros, 4 as bolinhas. Só esse aqui que eu não descobri ainda quanto tá. 9,90, 14. A mochila, ó, 39. 39. Aí as bolas estão na faixa de desde 6 a mais barata, 16. Até aqui as oficiais 49. 20, tem uma de 29 oficial, ó. Aro oficial 39, 29 esse. As camisetas da Puma que estão saindo 10, mochila 27, bermuda 12. As cadeirinhas para acampamento, ó, 15 euros. Ô, cara, esse seria o presente perfeito. Meu pai ama acampar. 30 euros, 99 euros. Essa é muito bacana. 139. Só que, cara, como eu vou levar? Como eu vou levar no avião? Não tem como. Máscara de mergulho, as mais caras 49, as medianas 24. E as mais baratas, essas são essas aqui, ó, 7 euros. E tem essas aqui que eu queria muito comprar, mas eu acho que eu vou acabar deixando pra comprar depois, quando eu for viajar de novo. Tá saindo 44, 34 e 20, tem essa aqui de 24.